Lá vem os homens que gostam de segurar no pau. Olha, acabador aqui, ó. Tá tendo uma cachaça aqui. É assim, meu filho, é assim. Marrone do louça, marrone do louça. Ih, marrone já era. Tolou o homem. Dentro, só a merda. Tá só a bosta. Olha os homens que gostam de segurar no pau, ó. O teu marido tá só a Ei, tu gosta do pau grosso ou do pau fino? Teu marido resta tá só a merda, o Luiz Fernando. Ei, tu gosta do pau grosso ou do pau fino? Eu gosto de pau grande. Pau grande. Esse pau grande. Olha, ó. Não, cadê a cerveja? Cadê a cerveja? E tu gosta do pau grosso ou do pau grande? Tem que ser o pau grosso. Pau grosso que... Aí, ó, pau grosso aí, ó. Tá metendo no buraco da fogueira. Lá vem Luiz Fernando. Luiz Fernando vem com o maior, porque Luiz Fernando é cabra macho. Mas Luiz Fernando não gosta de pegar no pau, não. Tá na madeira. Tá pesado, hein? Rapaz. Eita, esse homem trabalhador. A fogueira de 3 metros. 3 metros de fogueira. Aqui vai ser 3 metros de fogueira. É os homens. Os homens gostam do pau e a outra dançando. Olha, aqui é assim, ó. Eita, arrocha o nó. Arrocha o nó. Essa é minha sogra. Aí, ó, 3 metros de pau, ó. A fogueira vai ser 3 metros.